Vai descer na tela. Vem, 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 vem. Vai. Ai, caralho! Mochi, mochi, mochi! Ai, caralho! Ai, que delícia, cara! Ai, caralho! Eu não sei qual é qual. Oh, bebê, bebê, olha o bebê. Como? Olha lá, lá. Ai, eu consigo. Pode postar. Vai, caralho! Vai, caralho! Vai, caralho! Vai, caralho! Vai, caralho! Mano, desligou. Ah, é? Galera, tamo preparando pra todo mundo sair. Onde nós estamos indo? E acabou que a gente nem comprou o presente da Malina, velho. O Japa colou aqui. Ô, Japa, aparece aí, velho. Ô, que... Tô gravando. Cusão, cusão. Galera, nossa, a câmera agora foi pro céu, velho. A gente tá decidindo onde vai sair todo mundo à noite. Parece que a gente vai encontrar outros youtubers também, não nossa, vai? Nossa, quase. Vamos. Você quase me beijou. Nossa, é uma foda. Todo mundo vai se encontrar aqui. Aquilo é Spring. Como é que é? Aquilo da B? Calma aí. Não, filma tá a foto. Chamando, vai. Tá vai. Chamando, não, não. Vai, vai. Galera, não, não. Vai, tá chamando. Não, ó. Tem um taser aqui. Ah, sai fora. Vai, vai, vai. Não, gente, eu tenho que andar com isso aqui nessa casa, não dá pra ficar sossegado. Não, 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 não. Para, para! Não, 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 não. Mano, mano. Spock nunca passou tanto medo. Não passa nem o ar, velho. Vai perder o bigurinho. Ô, Japa, mostra se eu boto o seu de escalar aí, cara. Escalar? Escalação. Mano, olha o tamanho do meu pé. Chutem. Olha isso. Qual o tamanho? Cara, não, deixa no comentário. Olha isso aqui, velho. Olha a diferença de pé, mano. Não, tem que deixar no comentário qual o tamanho. A galera tem que chutar o tamanho. Nossa, mano, não, na moral, olha, o meu é pequeno, ó. O meu tá vocês três. Não, só pra ter uma ideia. Quanto você calça? 39. Aí a galera vai deixar no comentário quanto eu acho que eu calço. Eu calço 43. Nossa, impossível. Ó, te mostra aqui agora, ó. Olha mano, aqui, isso ó. É 42, mano. Olha aqui, se bem que não tá na medida do Brasil, ó. Mas isso aqui é 42. Mas as medidas aqui são, ó, 11, 10, 45. É, mano, 29. Isso aqui é muito grosso, mas é 42. Não, mano, olha aqui, velho, só a sola do bagulho já é... Porque esse aqui é 42, mano, parece, ó. Agora escala aí a parede, vai, também pra gente. Mano, os caras... Mano, vai cair o bagulho, velho. Mano, já você quase quebrou, velho. Pra mim isso era preso na parede, velho. Cê é louco. Galera, mano, vamos olha, parar com isso. Olha só, mano, vocês vão quebrar esses quatro, velho. Uou! Não quebra não. Ai, tu! Você viu aquele vídeo? Eu tô muito feliz, eu quero bater forte. Será que a gente vai passar desse dia com o Japa aqui, velho? Não, velho. Vai, vamos. Ainda vamos ganhar um vídeo pra caralho. Vai ter que comprar outro apartamento. Vamos ter que mano, a calça dele é nóis. Olha o tamanho dessa calça. Bonita. É do MC Hammer. Legal. Pessoal, então a gente volta mais tarde. Falou. Pessoal, a gente tá aqui na recepção, cara, esperando o Japa. Ele foi chamar a Maju pra dar um rolê com a gente. E tá demorando, cara. Eu não sei. Mano, não sei quem é pior pra arrumar. O Japa ou uma menina, ou né? Ou mulher, velho. Galera, o Japa pra arrumar, velho. Não, o Delo ganha. Já viu o Delo? Galera, eu vou tentar mostrar pra vocês quem é o Delo. O Delo tem um cabelão, velho. Tipo, mais ou menos aqui. Quando ele vai entrar no banheiro pra arrumar, mano, desiste, desiste. E pior que é homem, velho. Eu nunca vi homem demorar tanto isso pra arrumar. Oi. Nossa, faz umas caras. Caraca, velho. Pocão, o que fazer no tédio enquanto se espera numa recepção de hotel, velho? Deixa no Twitter. Sabe, galera, é sério, sabe o que veio na minha cabeça, mano, estando parado aqui, vendo as coisas, tudo acontecendo, olha, tipo, o hotelzão mesmo? Me lembrou a época que eu jogava Rabu, velho. Nossa. Tipo, não veio, ó. Não, sim, mano. Olha aqui, ó. Vou dar um 360 pra vocês verem como que é o hotel, velho. Pra falar a verdade, isso aqui é uma... É a recepção dele, velho. E... Todo mundo já jogou Rabu, já, né? Você jogava, Cauê?
jogava. Mano, eu tinha vários mobs. Mano, eu roubava geral, galera. Eu era assim, galera, deixa moeda na minha casa e eu roubava. Eu era bem assim. Desculpa se eu te roubei. Cara, o meu sonho no Rabu até hoje, galera, era ter aquela máquina de escrever laranja. Não, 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 para. Todo mundo queria ter um totem. O totem, tipo... Tirava os efeitos lá novo, mano, velho. Ele é muito caro. Não, tipo assim, eu lembro a época que o totem era, tipo... Era carinho, era, tipo, uns 50C. Mano, depois que acabou o totem, tipo, virou, tipo, 700C pra ter uma parte. Ele é muito caro. Sim, não, não, não. Eu lembro que uma, a parte, tipo, era uns 200C, mas o totem completo era quase 1K, tá ligado? Era quase 1K, mano, mas é muito louco. Sim, não. Cara, é sério, galera. Eu tenho as moral de, talvez hoje em dia, comprar essa máquina de escrever só pra completar, tipo, uma... Na vida, você fala assim, pronto, realizei meu sonho. Mano, cara. Galera, a gente vai fazer vídeos de Rabu. De Rabu, e eu quero um totem, tá ligado? Eu quero... Não, não, boa, velho. Se você tem uma máquina de escrever no Rabu original... Me manda DM aí. Não, que manda eu... DM. E se você tiver um totem. Que eu vou comprar. A gente compra. A gente vai comprar. A gente dá da McDonald's. A gente dá. Coca. Coca do McDonald's pra você. Não, brincadeira. Eu tinto, talvez. Eu não vou fazer isso. Gastar dinheiro com o Rabu. Vamos, eu vou. Só quanto que a gente tá na recepção do hotel? 10 conto. 10 conto dá quantas moedas? Nossa, 10 conto é bastante. Nada, velho. Você é louco? 10 conto não, 10 conto é caro. Deve dar umas 20 moedas. E aí, Pacão? Oi, oi, oi. Vou fazer o zoom. Não. Vai. Enfim, vamos esperar aqui o Japa. Aguardando. Ô Yuri, o que tá acontecendo aqui, mano? Eu tô experimentando, fazendo limpeza de pele. Caralho, japonês, tá, olha isso. Vai, faz ali. Tá nascendo um novo rosto. Igual eu, mano, olha. Nascendo nada, mano. Do nada, né? Sabe o que é isso? Punheta. É? Caralho. Opa! Oi, Yuri! Travei! Uou, travei! Galera, chegaram novas pessoas aqui, né? A gente vai sair pra tomar um café da manhã. Esse aqui é o Japas produzindo, né? Esse é o Japa que a Globo não mostra, né, Japa? Pois é, hoje, mano, a gente não dormiu nem direito, mano. Porque vai ser muito foda. Quem que vai ver hoje aqui? Não pode falar. Não pode falar, é. Duas pessoas só tem que ver no canal do Japa depois, né? Vai ser legal, galera. Hoje vai ser bacana. Olha aqui, galera, quem tá aqui também. Olha, fala se não tá. Olha esse aqui, velho. Vamos até deitar com o cara aqui. E aí, Dela? E aí, Altente? Tudo bem? E aí, pessoal? Tudo bom? Esse daqui vocês já conhecem. É o Pocão. E olha o Dela aqui de novo. Dela duas vezes, né, mano? Ele multiplica, cara, do e nada. E aí, pessoal? Mas e pessoal, então a gente vai terminar de arrumar aqui. O pessoal tá se pegando aqui dentro, não tá? Nossa, foi bom. Foi bom. Hannah Montana. Já, você vai se preparar também, velho? Passar maquiagem? Eu tô pronto já, passei o make. Uhum. Aqui em cima que vocês podem ver. Uhum. Minhas espinhas já estão cobertas para a mídia não manipular. Tá ligado? Se tiver espinhar, a mídia manipula, né, mano? Fala que sério? Tem. É, olha aqui, ó. Olha aí, mano. Olha o que o Instagram mostra. O nosso divo, que Cauê Bueno, passando make. Tem que ser com calma, mano. Passar isso. É, tem que passar, tem que fazer tutorial. Gente, hashtag autêntico tutorial de make. Mostre como você faz para ficar com o rosto tão belo da Capricho. Estamos aqui com o Colírio da Capricho, de Minecraft, Authentic Games e seu parceiro, seu bof. Todo mundo se Cauê Bueno. Bang! Faz uma assim agora com a música. Ô Yuri, entra aqui, velho. Galera, agora são 6 horas da manhã, velho. A gente vai tomar café no Outback, mentira. Outback nada, mano. Outra coisa que eu esqueci de mostrar, cara. Olha como o nosso quarto do hotel está, velho. É só chegar a gente aqui, mano. Olha isso, velho. Parece que passou um furacão aqui, mano. Meu Deus, velho. Vai dando um ligue, galera. Como tá isso? Olha a televisão, velho. Que é aquilo ali, mano? Mano, olha isso. Pessoal, nem o meu quarto é assim, cara. Eu tá doendo mesmo. Velho, olha que bagunça de quarto, galera. Meu Deus, velho. Meu Deus.